Temos uma última apresentação. Julie? Desde que a mamãe morreu, todo mundo tem ficado em cima de mim como se eu fosse pirar alguma hora. Eu não aguento mais isso. Me desculpa, mãe. Como é que a gente veio parar aqui? Opa, calma! Até parece que eu vi um fantasma. Quem são vocês e o que estão fazendo no estúdio da minha mãe? Somos três fantasmas que estão muito contentes de estar em casa. Isso aqui é bizarro demais. Você tem força pra tocar as pessoas. O seu dom é o sonho de todo músico. Acho que esse é o meu lance. Ela é irada. Com uma nova vocalista, a banda ia ser lendária. Então vai querer entrar pra banda? Pega sua guitarra. Vamos ensaiar. Aplausos pra Julie and the Phantoms! Por que guardou segredos sobre aqueles garotos gatos? São fantasmas, e quando a gente toca junto, as pessoas conseguem ver. Aí ela aparece pra roubar meu brilho com aquele chalcinho de holograma. O que foi isso? Precisamos resolver eles pra podermos fazer a nossa passagem. Eu sugiro que aceitem a minha oferta, pois o relógio não para. Não temos muito tempo. Eu não consigo fazer isso sem você. Todo mundo vê como olha pra ela quando estão cantando. Vocês fazem o dueto mais fofo que eu já vi. Nós dois sabemos como é perder nossas mães. Nos encontramos por um motivo. Pra ajudar uns aos outros. Tá esperando o quê? É a sua chance. Eu nunca vou conhecer aqueles rapazes.